eu sou o filé. E hoje mesmo chovendo tive que levar a humana a passear porque senão ela fica terrível. Sai todo combinando. Combinando com o um saquinho de lixo, né? Fazer o que? Inimiga da moda número um que escolheu, né? Uma pausa pro xixi antes humana. Tava apertado. Sem humana. O saquinho de lixo tá furado. Ah, rindo muito. Sem parar nas lojinhas hoje. Não tá merecendo não. Uma passadinha rápida na praia, só para bater ponto, né? Ela fica com saudades de mim. Humana, acho que tá entrando um vento sul pela minha poupança. Bora pra casa, humana, que daqui a pouco a Panvel vai te chamar pra sócia. Deixa todos meus petisquinhos aqui, e eu ia fugir para que humana. A chave da casa tá contigo, e lá que tá minhas pelúcias. Agora que passeou é chegar em casa e sossegar, né? Quero paz. Socorro, Deus, para que ser assim? Custava deitar e dormir? Coagindo eu e minhas pelúcias. Tias, vocês podem vir me salvar? Comenta se você me ajuda a escapar da faxina.